Olá! No vídeo de hoje você vai aprender os sons que as letras têm, a fazer os sons que as letras representam. Mas por que você precisa aprender os sons das letras? Porque nós lemos sons e nós não lemos os nomes das letras. E para você que ainda não me conhece, eu sou a professora Ana Cláudia Fantin e nesse canal eu falo tudo sobre alfabetização. Então já vamos iniciar. As vogais, elas têm uma particularidade. O próprio nome já é o som que elas fazem. Então, A faz A, mas você precisa saber também que tem hora que ela vai fazer Então, a vogal, portanto, tem dois sons. A e A vogal E, ela faz E, mas tem hora que ela faz É, portanto, dois sons também. A vogal I, só I. E a vogal O, tem hora que ela faz O, mas tem hora que ela faz O. E a vogal O mesmo. Agora vamos para as consoantes. B, B, C, C. Lembrando que a gente começa pelas letras que o seu som é mais recorrente. A letra C, ela faz k, k, mas tem hora também que ela faz s, s. Então é bom você ficar sabendo disso. A letra D, D, F, F, G, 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 mas também faz J. O mais recorrente é o G, tá bom? H, não tem som. J, J. K, K. L, L. M, M. Ou para ajudar a criança, M, M. N, N, N. P, P. Q, Q, Q. R, R. O R é uma letra que representa mais de um som. Então faz R, mas também faz R, R. S, S. T, T, T. V, V, V. W, no nosso caso, para o português, vai assumir o som de U, mas também às vezes o som de V, de V. W, X, X, X. Y, vai assumir o som do I. W, X, Y, Z, Z, Z. Esse vídeo, você gostou do conteúdo? Gerou valor para você? Então toca aqui, deixa sua curtida, já se inscreve no canal, toca o sininho das notificações para você receber toda vez que sair vídeo novo e até o próximo vídeo. Tchau!